Senhores, DX Classic com 20 volts. A saída em 20 volts, normalmente perto de 20 volts, que é a máxima saída dele, 19. Com essa minha fonte, eu estou com a fonte de 33 volts, ela podia, se ela tivesse 35, 36, 37, eu passaria 19, é claro. Então aí está. 19 volts, como vocês estão vendo. A distorção é 0.3 a escala. Aí está a distorção, na potência máxima. Costumo comentar com os senhores que os aparelhos high-end, eles privilegiam, prestigiam a qualidade, muito mais a qualidade do que a potência. Porque mesmo a baixa potência, com alto-falantes eficientes, te dá um som espetacular. Então você tem perto de 2.7 volts, eu estou com uma carga de 7,5 ohms, isso é exatamente 1 watt. E esse 1 watt de um canal esquerdo, somado a 1 watt do canal direito, amigos, acredite se quiser, bote medidores. É o volume que normalmente você ouve até que alguém da sua casa pede para abaixar e que lembra você que você tem vizinhos, que você não está sozinho no planeta Terra, não é? Essa é a voltagem a civilizada. Para uma pessoa automático, para uma pessoa usar, e de fato é o que uma pessoa usa. Vamos ver que distorção traz, olha, nessa condição. Tá aí a distorção, vamos ver. A escala plena de 0.1%. A posição da chave para fora é nível, aliás, para fora é distorção, para dentro é nível, para fora é distorção. E esse aparelho faz tudo automaticamente, ele é entupido de circuitos integrados para pensar pela gente. 0.1 é a escala toda. Aqui é 0.1, 0.09, 0.08, 0.07, 0.06, 0.05, ele é 0.022, 0.022, não é? Quanto 0,22, não é? Eu acho que essas escalas não afetam ele. Então aí está. Pra vocês verem como é que é o negócio. Isso é um Meguro. Está no Mercado Livre por R$ 1.000. Tem outro lá, viu? Tem outro lá. Então aí está. Na potência que se usa, a distorção é hiper high-end. Ele não é high-end, ele é hiper high-end. Agora, se o cara quer trabalhar na faixa de distorção, pode chegar com qualquer amplificador a 10, 20, 50, 100, 1000%. É só eu arreganhar o volume e entrar na distorção. Mas isso é qualquer amplificador. Vai barbarizar se você arrepiar, é claro. Esse medidor está arranhado, sofreu com um acidente. O plástico está danificado aqui.
Então aqui, esse medidor está melhor, eu passei para esse canal. O que que nós temos aqui? Perto de 1 volt, né? 800, deixa eu ver se eu consigo ajustar. A escala não está muito boa do osciloscópio, nem sempre a gente consegue uma boa medida. 191 RMS, não é? Então aqui, olha. Olha o botão aqui, ó. Ele tá para fora. Isso aqui é para dentro. Para fora é distorção, dist, tá vendo? A escala aqui, ó. 0,1. 0,1, 0,08, 0,06, 0,04, 0,02, 0,014, 0,014. Nessa potência aqui, que é baixíssima, né? Mas é quando o amplificador ainda está operando em classe A. Quando a corrente de polarização faz os circuitos, funcionarem em classe A. São 133 miliwatts. Aí você acha que isso não é som que ninguém ouve, não, é? Esse é o volume do seu celular, viu? Você acha que não é nada? Aqui eu posso ligar o alto-falante, ó, SPK Speaker. Tá ouvindo? Carga. Alto-falante. Isso aqui não funciona nesse caso. Isso aqui só funciona no caso da carga, para eu ter uma monitoração alta ou baixa. E ele já está bem quente, funcionando há bastante tempo, mesmo com essa potência. Porque antes eu estava testando com alta potência, né? Ele está quente, ele está com 55 graus aproximadamente. Quando ele esquenta, um fator interessante que eu vou mostrar para vocês, ele diminui a distorção. É arretado de bom esse meu amplificador, ou seja, eu sinto muito. Eu sei que a oposição me odeia por isso. Mas olha aqui, ó. Tá em distorção, não é? Para fora. Escala de 0,1. Esse aparelho é todo automático. Ele mede. Não se discute. Eu paguei 1.000, mas esse é um aparelho que na época que foi lançado, ele devia ser muitas vezes mais do que 1.000. Ele devia custar 1.000 dólares. Então, lá na América, os 3.000 e poucos reais. Para chegar aqui, devia ser 10.000. Eu que tenho essa sorte. Certo, eu que tenho essa sorte. Esse vergonha, quanto mais esquenta, eu vou dar um pau nele, hein? Claro que a distorção vai subindo, não é? Vou dar um pau nele. Pronto, já está 19 volts. 100 watts de saída. Subir a temperatura dele. Eu vou subir a temperatura dele a mais de 100 graus. Quero ver esse transistor aqui ferver o cuspe em cima dele. A lâmpada dá um erro de paralaxe, né? Confunde a visão, é. Dá uma sombra, né? Estou com essa situação aí. Foi gravado esse sinal de 1 hora de duração, mas ele foi gravado. Foi gravado em PCM. Eu acho que PCM é uma boa, mas eu vou fazer uma gravação só para ver como é que é. Em FLAC. Ai, meu Deus!
Aqui, ó, a oscilação aqui, ó. Tá vendo aqui? Ah, nem quer trigar, que é tão maldito. Esse Scope aqui podia fazer um zoom pra me ajudar, né? Tá vendo? Tem uma onda. Tem uma onda aqui dentro desse negócio. Você tá me entendendo? Tem uma onda aqui dentro de 204.562 kilociclos. É dentro da onda do. Dentro da onda do. De 1.000 ciclos. O aparelho fica com dificuldade, cara. Tá vendo? Essa parte gorda aqui, ó. Essa parte gorda aqui é a oscilação, aquela, né? São os 200 e tantos. Os quilociclos que eu falei para os senhores. Essa coisa aqui está oscilando. Esse. Você é baixo nível, oscilação, ela ainda piora aqui, ó. Ó. Ela vai ficando mais gorda. Repara. Aqui, tá vendo, ó? Eita, rapaz, olha só a oscilação aqui. Olha a oscilação aqui. Oscilação aqui. Aqui. Que você agora aí, agora. Ele não consegue trigar, é um trabalho da porra. Esse osciloscópio aqui é meio pentelho, viu? Queria ter um igual do Luiz, do vlog lá do Luiz. Aquele Luiz deve ser um bocado rico pra comprar aqueles aparelhos, viu? Ou então tá comendo pão com ovo. Então ele tá comendo pão com ovo, cara. É, comendo pão com ovo pra comprar aquelas porras, viu? Não dá pra comer o osciloscópio, boa. E a onda aqui, ó. Essa é a onda que tá dentro, ó. Dentro do negócio é essa aqui, ó. E olha lá. 570 e poucos quilociclos, né? Aí, ó. Tá danado, ó. É. Integrado é bom, cara. Tem um cara aí que toca guitarra que integrado é bom. Ô, meu amiguinho, larga do meu ovo, porra. Integrado é bom, é. Tá bom. Tá aí. Isso aí. Ah, lindinho. Lindinho. Tão bonitinho, né? Force, force, force. Forçando. Merda que tem esse papel higiênico, porque eu tenho sempre papel higiênico pra limpar a bancada. Vou botar os capacitores aqui por cima pra ver se neutraliza a merda. Fácil, viu? Melhorar tá de lasqueira, viu? Piorar tá mole. Ih, é tão fácil piorar esse negócio. Olha lá. Descabelado, mas essa coisa não é com 18 volts, tá? 10 volts de saída dá uns 12, 13 watts no máximo, viu? No máximo, tá certo? Mas no máximo mesmo, estourando, você consegue uns 12, 13 volts. E olha lá. É de lascar, viu? O negócio é meio triste. É bem lascando mesmo. Os aparelhozinhos são interessantes, não é? 35 watts. Meu Deus do céu, 18 volts, não é que manda fazer? Não é 18, que é o datasheet. Botei lá uma resistência de 3,5, tá? Vamos lá, vamos subindo até ceifar.
mais ou menos por aqui, né? Se é que dá tempo. 9 volts. E repara o seguinte, olha, eu vou insistir no ceifamento, a proteção dele entra. Ó, insisti, aumentei. Aí ele vai aquecendo o encapsulamento, vai aquecendo. Olha a potência caindo, olha a potência. Olha a potência caindo, olha. Repara. Dá uma olhada. É isso que ele faz, entendeu? Ele protege e cai a potência. Aí para dar esses volts, olha lá, distorção 5, 6, 7, 8, 9, 10%. 10%. E olha lá. Eita, vou minguando. Olha lá. Espera, esfriar, vamos. O dissipador é bem grande. Aí. Não quer parar. Eu botei ele direto no alumínio. Ele está direto e todo espaço embaixo do metálico está no alumínio. Onde ceifa? Onde ceifas? É aqui que a distorção, ó, começa a disparar. O ponto é esse aqui. É, não pode ser mais do que isso. É 9,5, 10 volts, olha lá. Menos, né? Que está ceifando embaixo, certo? É, vou chegar lá na medida. 8,86, tá bom? 22 watts é o que ele dá. Olha, tudo bem, já é uma grande coisa com um negocinho desse tamaninho, né? Prático pra caramba. É, já é legal, isso já é legal. E tem distorção baixa também. É, chega perto aqui de perto de 1%. É, eles querem que tenha. Fala que dá 35 watts. Como? Deixa eu botar a escala de 10% de distorção. Eu vou reganhar para chegar lá com 10%. É isso aqui. E eu vou querer medir agora. 10 volts. 10,18, né? É, disparou a fonte, viu? Aqueceu. É perto de 30 watts. Mas com 10% de distorção. Tá me entendendo? Ele é capaz de ser muito bom em 1 watt, hein? É. Olha que beleza, hein? Que beleza com 1 watt, viu? Magnífico. É isso que digo, eventualmente a medição é usada muito como indicação da qualidade. Mas nem sempre, nem sempre, nem sempre. O som desse treco não é legal. Ele distorce muito para dar potência. O som dele, mesmo volume baixo, ele não é legal. E apresenta uma distorção baixa. Aí é que está o X da questão, né? O medir nível está com 3 volts. 3 volts. É isso aí. Bem transado por dentro, ó. Vou bater a chave para 3 ohms e meio. A distorção ainda cai com 3 ohms e meio. Quer dizer, um projetinho invocado, né? Espinho igual descondenado. Mas é interessante, porque isso, é por isso que as caixas amplificadas que você encontra por aí usam esse tipo de integrado. Não, nem me lembro que potência ele dava. Francamente, me esqueci. Ah, eu me esqueci. Sério, não me lembro mais. Mas é. TDA 2050. E eu vou dormir. Uma merda dessa e da distorção baixa, como é que pode? Sim, não é pequenininho. Você vê, ele dá mais potência que o Pioneer, aquele Pioneer 424.
Pode quadruplicar 10 watts, por aí. Isso aqui dá o dobro da potência. Isso é que eu estou dizendo. Ia ser, pelo menos em medida, distorce menos. Se o som é melhor que o do Paulinho, olha, francamente, o Paulinho, do jeito que está, com os condensadores velhos, fica meio difícil de dizer, viu?